Tómate un respiro. Es hora de un café espiritual con el obispo Paulo Roberto. Olá, meus amigos, que Deus lhes bendiga. Estamos aqui com vocês para a meditação da palavra de Deus. Porque a palavra de Deus é tão maravilhosa. A palavra de Deus é o que nos fortalece, nos dá ânimo, nos dá vida, nos capacita para vencer neste mundo. E quando nos apoiamos nesta palavra, quando la seguimos, la ponemos por obra, Deus transforma, Deus libera, Deus dá vida, Deus salva. A palavra salvação vem do grego que disse sozo, que significa sanidade, liberação, transformação total. Sanidade é corpo e alma. É isso. Deus, ele quer salvar tanto o corpo como a alma da pessoa. E quando atuamos na fé, quando ponemos nossa fé em ação, Deus se manifesta, Deus obra, Deus realiza o milagre. Ah, amiga minha, amigo meu, a palavra de Deus nos disse que, indo Jesus a Jerusalém, passava entre Samaria e Galileia. E ao entrar em uma aldeia, lhe saíram ao encontro 10 homens leprosos, os quais se pararam de lerros e alçaram a voz, dizendo: Jesus, Maestro, tem misericórdia de nós outros. Mirem uma coisa, os leprosos, e naquela época, eram considerados imundos. Era como uma maldição que eles cargavam. E não podiam acercar-se às pessoas, teriam que manter distância delas pessoas para que a gente também não se tornara imunda. Eles eram menospreciados, rechaçados, humilhados. Quando a persona ela contraía a lepra, ela perdia tudo. Perdia a sua família, porque não podia estar mais com a família. Então, ela tinha que viver em um vale chamado Vale de los Leprosos, em lugares separados da família, da sociedade, de todos. Nem sequer los leprosos podiam entrar em uma sinagoga para buscar a Deus. Eles teriam que estar completamente alejados. Era uma vida dura, triste, dolorosa, porque, ademais de todo problema social, emocional, todo rechaço, a lepra, ela fazia que o corpo da persona começara a cair nos pedaços. E muitos leprosos já não tinham o dedo, já não tinham as mãos, se caía um pedaço da orelha, da nariz. Era de verdade algo muito triste, muito duro. E estes leprosos, quando escutaram falar acerca de Jesus, eles creram. E eles clamaram a Jesus de lerros, porque não podiam acercar-se, não? Clamaram dizendo: Maestro, Jesus, tem misericórdia de nós outros. Quando ele los viu, lhes disse: Ide, mostra-os a los sacerdotes. E aconteceu que, mientras iban, foram limpiados. Jesus los curou e mandou que eles foram a los sacerdotes. Para quê? Por quê? Porque assim descia a lei. Porque unicamente os sacerdotes
podiam considerar um leproso curado. Eles teriam que passar por um exame grande. Eles teriam que afeitar todo o corpo, quitar-se todo o pelo do corpo. Eles teriam que banhar-se e eram examinados por los sacerdotes. Teria que passar por um ritual para que o sacerdote pudesse considerá-los curados e eles foram reinsertados à la sociedade e puderam regressar à sua família. Por isso, Jesus mandou que eles foram a mostrar-se a los sacerdotes. E aconteceu que eles, quando foram, movidos por la fé, eles foram completamente limpos, completamente purificados de sua lepra. Então, um deles, vendo que havia sido sanado, volviu, glorificando a Deus, a gran voz. Ele, quando viu a Jesus, começou a clamar e a glorificar a Deus, e se postrou rosto em terra, a seus pés, dando-lhe graças. E este era samaritano. Interessante que aqueles 9 leprosos eram judíos, eram religiosos. Eles seguiam suas tradições, suas costumbres. E eles não reconheceram a Jesus como único Senhor e Salvador. Eles não regressaram para dar glória a Deus. Pero este samaritano, que era estrangeiro, não era um religioso, este samaritano, sim, ele foi agradecido. Ele reconheceu o que Jesus hizo por ele. E ele volviu, ele regressou, dando graças ao Senhor, dando glórias a Deus, alabando seu nome. Respondendo Jesus, disse: não são 10 os que foram limpiados? E os 9? Onde estão? Onde estão os 9? Sabe, esta palavra me hace pensar em quantas pessoas já foram beneficiadas através de sua fé em Jesus. Quanta gente já vindo à igreja, já foi curada, já foi liberada pelos espíritos malignos, pelos demônios. Quantas pessoas que tiveram sua família restaurada, matrimônios restaurados, pessoas que saíram da miséria, prosperaram, cambiaram de vida, e não são poucas as pessoas, muitíssima gente já estuvo em la igreja, em el centro de ajuda cristiano e conquistaram bendições de Deus. Bendições físicas, bendições materiais. E onde estão? Onde estão muitas destas pessoas? Muitos estão em la fé, muitos seguem em la fé, muitos seguem em la presença de Deus, pero muitos outros não seguem. Muitos não se han entregado a Jesus. Amaram mais a este mundo, amaram mais a los prazeres del mundo, amaram mais a sua religião, a sua tradição religiosa, suas amistades, e seguem perdidos, como aqueles 9 leprosos que seguiram perdidos. Eles simplesmente foram curados fisicamente. Simplesmente foram purificados de sua lepra. Pero eles seguiram perdidos, sem salvação, sem Deus,
em suas vidas. E quantos que me escutam neste momento, quizás sigam perdidos. Quizás você que me escute agora, que já foi uma pessoa que teve tanta fé, já estuve na presença de Deus, já foi tão bendecida, foi beneficiada por sua fé. Mas você se alejou, se apartou de Ele, lhe volveu a espalda, porque foi atraído por este mundo. Ou quizás você é uma pessoa que está mais apegada a suas costumbres, a suas tradições, que a Deus. Pero amiga minha, amigo meu, sem Jesus, não somos nada. Nada. E se uno não garantiza sua salvação, se uno não prioriza sua vida espiritual, não busca em primeiro lugar o reino de Deus, não procura genar-se da presença de Deus, genar-se do Espírito Santo, mais tarde ou mais temprano, todo se derrumbará em sua vida, todo fracassará em sua vida, todo se perderá, porque a única garantia de nossa vitória, de nossa salvação, é estar em el abrigo de Deus, é estar em la presença de Deus, é ocupar nossa vida com o Espírito de Deus, dar lugar ao Espírito Santo, porque solo o Espírito Santo pode guiar nossos passos e conduzir-nos a uma vida plena, feliz e vitoriosa. Jesus perguntou: não são 10 os que foram limpiados? E os 9? Onde estão? Não houve quem volvesse e desse glória a Deus, senão este estrangeiro, mira este, aquele estrangeiro que era considerado, digamos, um pecador, não? Ele reconheceu, ele abriu seu coração. E quantas pessoas que sempre han sido pessoas tão religiosas, que são duras de coração, não abrem o coração, não reconhecem a Jesus como Senhor e Salvador, não reconhecem a Bíblia como a palavra viva de Deus, não se rendem, não se entregam, e por isso vivem uma vida mesquina, miserável, uma vida travada, uma vida frustrada. Vivem aí ansiosos, depressivos, não terem paz interior, quizás tenham o material, quizás tenham sua casa, seu coche, seu trabalho, seu negócio, sua empresa, mas não tenham a verdadeira riqueza, que é a riqueza da fé, que és o Espírito Santo, o Espírito de Deus habitando em sua vida, em seu ser, amiga minha, amigo meu. A maior riqueza que um ser humano pode conquistar é a riqueza espiritual, é a salvação, é o Espírito Santo. E Jesus disse àquele homem: levanta-te, vete, tu fé te ha salvado. Tu fé te ha salvado. E naquele momento que ele volviu, que ele regressou, que ele se humilhou, que ele reconheceu a Jesus como Senhor, e a ele não lhe importava a opinião da família, a opinião dos amigos, a opinião de nadie, porque ele naquele momento, isso de Jesus
Sou único Deus, sou único Senhor. Ele pôs a Jesus em primeiro lugar em sua vida e recebeu lo mais grande, lo mais importante. Ademais da cura física, ele recebeu a cura de sua alma, o perdão de seus pecados. Ele recebeu a salvação, recebeu a vida eterna, que é a maior conquista que podemos obter em esta vida. Amiga minha, amigo meu, pense nisso. Pense em sua vida. Pense em sua salvação. Pense em seu futuro. E no futuro de sua alma. Porque não vamos estar aqui e neste mundo por toda a eternidade, não. Vamos estar aqui, talvez, uns 5 anos mais, 10, 20, 50 anos mais, não sei, um pouco mais, um pouco menos, mas um dia todos vamos a partir desta vida e temos que invertir em nossa salvação, em nossa alma. E é só tendo o Espírito Santo que podemos estar fortalecidos e preparados para enfrentar as lutas desta vida e vencê-las. Por isso, estamos aqui no Centro de Ajuda Cristiano, todos os miércoles, às 8 da noite, todos os miércoles, 8 da noite, e domingo, 10 da manhã, buscando o Espírito Santo, buscando o encontro com Deus, este fortalecimento espiritual, priorizando o reino de Deus em nossas vidas. E me gostaria recalcar uma vez mais que é quando buscamos em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, que todas as coisas nos são añadidas. Sabe, me dá gozo em alma, me dá ganas de sonreír neste momento, porque é glorioso, maravilhoso. Quando priorizamos o reino de Deus, ele nos dá todo. Ele nos dá todo. Ele nos dá vida. Quando você prioriza o reino de Deus e você se agindo do Espírito Santo, você receberá vida. O próprio Deus habitará dentro de você. Por isso, venha, participe. Este domingo, lhe esperamos aqui. Domingo, 10 da manhã, aqui em Atocha, em Madrid, em Passeio de Santa Maria, pela cabeça número 12, cerca de la estação da Atocha Renfe. Estaremos buscando o Espírito Santo, buscando este verdadeiro encontro com Deus, que lhe cambiará toda a vida. Não deixe de participar. Domingo, 10 da manhã. E se lhe ha gostado este mensagem de fé, comparta com seus amigos e familiares, para que eles também compreendam melhor a palavra de Deus, as maravilhas de Deus, e possam cambiar o rumo de suas vidas. Que Deus lhes bendiga abundantemente. Amanhã regressamos aqui com vocês com nosso café espiritual, nossa meditação diária pela palavra de Deus. Hasta amanhã, que estejam bem.